gente, tudo bom? Esse vídeo aqui é sem spoilers, porque é uma cabine online que eu já deveria ter falado, mas ele ainda tá disponível no cinema virtual, então eu vou aproveitar pra falar com vocês desse filme que é o Yes. O Yes é um filme que é uma peça off-Broadway, né, que eles chamam, que é fora da Broadway lá nos Estados Unidos, e quem foi em Nova York já conhece, são as peças que não são exatamente as mais famosas, elas ficam ali nas outras ruas e tal, enfim. Ele é baseado nessa peça, e o cara que escreveu essa peça, ele é o cara principal do filme, né, é o bem nutrido lá, que é o Patrick Nolan, faz o papel do Patrick Nolan, o Tim Reabulto. Nessa história, a gente já vai entender logo no início que ele tá sendo acusado de ter abusado de um rapaz, de um aluno dele. Ele era uma criança muito famosa, daquelas crianças prodígio e tal, criança, né, super, criança que é famosa em televisão, em teatro e tal, e ele vive dessa fama dele do passado. Hoje em dia ele é um cara alcoólatra, que vive, então, dos louros do passado, e ele dá aula, então ele faz alguns... dá aula e também treina alguns adolescentes, né, pra fazerem aqueles testes, né, pra elenco. Então aparece ele fazendo isso. Só que a vida dele vai mudar completamente quando ele conheceu o Jeremiah. O Jeremiah tem 17 anos, ele vai conhecer numa peça de escola, e ele vai acabar, como ele briga com os pais e tudo, não vou poder dar muito spoiler da história do que acontece, gente, mas ele vai acabar... ficar nele como professor e ver nele, né, um cara assim, um monitor, a pessoa que vai levá-lo ao estrelato, que é o grande sonho do rapaz. Bom, acontece que essa história, ele é exatamente o cara que vai acusá-lo, a gente vê isso logo nisso, tá na sinopse também, de abuso, né, o menor de idade, acusando o cara ali, então mais velho, de abuso, dizendo que ele utilizou ali, né, da tutoria dele pra abusar do rapaz que era menor de idade e tal, que não tinha menor interesse nesse cara. Eu achei as atuações sensacionais, eu achei a história prende muito a gente, é uma coisa muito real, né, como você vê até os atores muito, que começaram muito jovens, principalmente nos Estados Unidos, como eles vão se perdendo, né, porque a fama não é mais a mesma, eles começam a ter envolvimento, ficam dependentes químicos, né, viram dependentes químicos, começam a beber muito. Então eu achei muito real e achei a atuação do cara sensacional que faz o Patrick, que é esse o principal, né? O Jeremiah também é um cara que tá ali numa situação muito delicada e que a gente não consegue, na verdade, não sei se eu consegui entender de verdade o que que acontece. Mas eu deixo pra vocês descobrirem, porque eu não vou contar mais nada, senão eu vou acabar dando um tremendo spoiler de como termina e de que cena é essa, né, que a gente fica ali na dúvida ou não, ou vocês conseguiram ver alguma coisa, então não vou falar mais nada, vou deixar que vocês assistam e venham aqui comentar comigo, combinado? Bom, é isso, minha nota pra esse filme, que ele é muito bom, eu gostei muito, principalmente o final, eu achei que foi um final, assim, bem condizente, né, com o que é mostrado no filme, e as atuações, como eu disse pra vocês, são o grande alto ali da história, o grande ponto alto dessa história, são as atuações dos dois. Eu vou ficando por aqui. Um beijo grande. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.